E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui no canal RimaSoloHD. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs. Então, bora lá reagir às batalhas, rapaziadinha. Só bora, tô com um pouco de sono, mas bora, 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 bora. Aproveita e toma junto todas as suas mágoas e lágrimas, lástimas. Eu rimo como se eu fosse até lâminas. Cortam, não apontam. Então, minhas rimas você não refuta. Eu vou fazendo e hoje, meu mano, você vai se esconder. Até porque hoje não é batalha de dupla. Você não vai se esconder lá na saia do JP. Quando o Breno cima sabe que ele manda bala, opala, eu apelo, opela, eu mato. Não sou Apolo, no colo, cê fica. Ai. Tanta métrica foda não faz igual porque cê não se identifica. Caramba. Mas falou de esconde, esconde e falou de JP. Depois daquela surra na primeira fase que você tomou, foi difícil a família achar você. Então, cê me estressa. Ele falou de headshot, mas que cara babaca. Procurou minha bomba no mapa. Pum, você não morreu. Fire in the hole, matei na faca. Uma mensagem me falou, liga pro Breno e aponta um dedo. Apontei um dedo, eu apontei dois dedos. Pra você ver que eu não tremo minhas pálpebras. Mas me chamaram de Houdini, você é meu gêmeo. Então vai ter que morrer pra eu cumprir a mágica. Terceiro! Terceiro! Você falou de Guarulhos, agora tem um rei novo. Quem é um rei novo? É que tá caçado, arrombado, baba-ovo. Ei, eu não tô entendendo nada que você fala, pois você é fiote. Ele quis cortar o mal pela raiz e acabou fazendo meu bigode. Rima que cê se atrapalha, eu vim fazer o bigode. Na vara escapou da minha mão, cortou até pescoço na batalha. Sabe qual que é o problema? Você vai se fuder. Eu sou merda, eu sou horroroso, amor. Eu tô ensinando o amor pra você. Então ensine o amor para mim. Foda-se, agora eu quero um pódio. Foi muito tempo sofrendo o amor. Agora vai tingir o gosto do meu ódio. É desse jeito que eu sou criativo. É dedo na cara e foda-se você. Prazer, Barreto competitivo. Na mariagem e percebeu que você vai se fuder, você morreu. Tá sem maquiagem, sabe qual que é o problema? Na improvisação, eu vou te dar um abraço. Sou o Derek do Perdão. Você não é o Derek do Perdão. Você pensa que é meu amigo, só que agora eu tenho outra visão. Seu abraço não funciona comigo. Cê tá entendendo? É desse jeito, tá ligado? É bem improvisado. Também vou te dar um abraço pra ver Barreto, que não precisa ser perdoado. Sabe qual que é o problema da improvisação? Trago purificação, hoje separa no chão. Eu sou tipo de lua, e se a mão do seu peito tira o ódio do coração. Tira o ódio do meu coração, tira o ódio do meu coração. Tira o ódio, tira da cabeça, só não vai tirar o mais da minha mão. Calma, calma, você tá vendo como você tá perdendo? Porque pra mim você é perdedor. Que é o girassol, você que é pastor. Tá sentindo falta do amor? Eu realmente sinto falta do amor. Porque eu sei que por muitos momentos eu vi você vir a dor. Eu vi você sentir a dor. Sabe qual que é o problema nessa batida? Enquanto você é o ódio, eu sou o poder de cura da ferida. É da hora tá na final com o JP e ver que depois de tantos anos continua igual. Daquele jeito, daquela mesma responsa que nós se trombou, mano, lá no regional. Em 2018 era dois moleque afoitos, mais novo da chave. Olha que grave, hoje em dia a gente chegou bem pesado. Sempre pra fazer o gol, não pra bater na trave. Então tanto faz, mano, eu vou pra cima. A batalha, mano, cê sabe que ela é feita de mata ou morre. Tem muitos flashes, mas muita gente vê o close e pouca gente vê nosso corre. O Apolo faz essa rima bem pesada e é pra botar o JP dentro do bolso. Se você junta todas as minhas rimas desse round, vão tem mais pérolas do que tem no seu pescoço. Daquele jeito, mano, sabe que é assim. Que eu saí do calabouço, pá, fundo do topo, ou. É desse jeito que é tudo inverso. Tanto faz porque é sempre um dia após o outro.
É sempre dia após um outro. Se junto ao que você falou, tem mais pérolas que meu pescoço. Mas se você pegar as falhas do JP, tem mais pérola do que eu joguei pra porco, nenhuma. Por isso que você se acostuma. Tá ligado que todo mundo é testemunha. Tá ligado que eu já faço show. Mano, eu me sinto Ronaldinho jogando na Catalunha. Você realmente disse sobre o corre. E infelizmente eles não vão ver o close. Só que agora ele se fode, porque eles lembram do close. Eu lembro do Miroslav, tipo que vem antes. Sou interessante, tô antecipando essa jogada. Tô emancipando a minha vida, porque eu só tenho eu. E sei que sem eu, mano, eu não sou nada. Mas eu tenho toda a minha família, toda a minha trilha. Também tenho toda a caminhada. Realmente nas antigas a gente batalhava. Você é um velho carro que eu ainda chuto da estrada. Porra! Beat vai ba... não. Ai, ai, ai! E já era, mano, eu tô na terra. Colo pra Itaquera, tá ligado que você se ferra. É por isso que eu trouxe a atmosfera daquele que o berro berra ou o jarro arranha, mas eu tenho a manha. Você nas pequenas batalhas, eu nas grandes guerras. Apanha de mim, eu não sei se você entende. Tá sua métrica bem diferente, que entra na sua mente, te invade. Você até aplaude, humana underground, já é o suficiente pra conseguir acabar com a sua vida. Veja minha pelagem, veja minha penugem. Eu sou muito fã de pagode, então entenda, meu mano, eu sou mate, eu me dou bem com ferrugem. Aê, sem maldade, eu acho que depois dessa batalha eu vou até sair puto. Cala sua boca, que grande guerra que você enfrentou. Só se for no seu desenho do Naruto. No máximo você viu o episódio do Kabuto e o Minato em um minuto. Tanto faz, meu mano, não importa o que eu faço no espaço, meu mano, eu só executo. Maldito drop não, maldito drop não. Agora toma aula, também uma visão. Eu quero que se for do drop e também quem é do TikTok. É hip hop, é bendita da improvisação. Uou! Da improvisação, mas eu percebi que agora você vai pro chão. Maldito drop sim, ou maldito drop não. Cuzão, você só respondeu minha gravação. Por quê? Eu não ataquei isso aqui agora. Você respondeu um vídeo que tava no TikTok. Por isso que você reclama as batalhas fora. Pelo visto você não é tão fã assim de hip hop. Tanto bom assim de hip hop. E você também não é tão fã de dicção. Eu acho que você é o verso, meu mano. Além dele não ser bom, faltou pra você a convicção. Aê, meu mano, cê sabe que você rimou contra o Apolo. Esse é um dos motivos que vários vão virar defunto. Eu respondi a sua zima, depois eu criei outra. Porque pra você falta assunto. Não falta assunto, meu mano. Na verdade tá sobrando defunto. De MC que taca a faca e o queijo. Mas infelizmente torceu só pra ter o presunto. E eu não fico farto somente porque não tá na minha mesa. Você não entendeu que eu sou uma vela acesa. Você tá ligado que eu trouxe a rima e ela não é a mesma. Cala a boca, não é a mesma, realmente tá esmo desse jeito, cê não é inteligente. Você falou que eu quero o presunto, eu entendo desse assunto. Mussarelo hoje vai derreter nessa chapa quente. É, e não adianta falar calma, calabreso. Porque o seu verso com certeza ele não tem peso. Ou seja, você é raquítico, seu estado tá crítico. Se inteligência é rap, eu tô obeso. Eu não sou raquítico, eu sou raquitite. Você tá ligado que eu sou mais inteligente. Agora cê entende que eu tô naqueles pique. Quando eu botar no ângulo, fala que a chapa é quente. Cê tá ligado que eu sou mais diferente. A dicção faltou nesse MC. Então eu vou no fonoaudiólogo. Porque é difícil de eu me expressar, mas é muito fácil sentir. É, de sentir. Essa rima que você foi boa, MC. Mas pena que você tá no problema desse jeito. No esquema, você nunca representa. Quando o assunto é free, você é o atacante que dá a chapa quente. Aê, cuzão, eu jogo no Brasil. Dá 9 pro mais craque, enquanto você tem chapa quente dentro da área, eu tô com sangue frio. Você tá com sangue frio, eu tô com sangue quente. Okay. E agora pra essa gente, hoje eu te trouxe um combo. Na verdade, eu te trouxe um tombo. Realmente, seu camisa 9, você tem uma visão de pombo. Tá ligado que agora você vai pro chão. Foda-se o TikTok e as visualizações. Mas eu te matei no drop, maldito drop, não. Cala boca, isso é prepotência, maldito drop não. Você falou que eu tô tendo uma visão de pombo. Isso aqui é futsal, minha visão é de falcão. Tá ligado que agora esse MC é de pose. Sabe por que eu sou o falcão, seu cuzão? Você acabou de tomar um tiro, eu te matei com a 12. Faz mais um, magrão, aqui é mó satisfação. Mas agora vai ser rimando que cê vai parar no caixão. Mano, aqui eu vou rir, mano. Tá ligado, mano? Eu falo sério, então não ri, mano. Isso que eu te digo, e é isso que eu te falo. Eu vou pesado agora, com os meus versos eu te abalo. Cachorro caramelo, a rima não é primata. Eu nasci ser humano, não vou ter medo de vira-lata. Então entende o que eu te digo, cê não é de raça. Eu vou rir, mano, e dessa fase, cara, tu não passa. Então, meu mano, aqui vou te dizer: é bom dar o seu melhor que eu sou capaz de responder. Eu conheço 1 milhão de vira-lata por aí andando, que vale muito, muito, muito mais que um ser humano. Que tá tirando? Aí eu vou aloprando, fala feio, mora longe, não me chama de mano. E já você que
alegria. Eu vou fazer você deitar, rolar e dar uma patinha para mim. Pega a visão. Agora você acha que eu contame, sou eu cérebro, então em pano e você é cachorrinho de madame. Não me leva mal, meu parceiro. Agora você volta e não pesa na minha. Aqui é cachorro que domina as ruas. Você fecha com quem tá na carrocinha. Só a técnica, não adianta acelerar, falar que tem flow, mostrar sua métrica. Falar do que conquistou, do seu passado, que se foda. Amasso você e essa sua historinha de merda toda. Comenta, respeita quem é a rua. E fala só na vez que a rima que for sua. Enquanto for minha, cê nem sussurra. Não pensa, e quando for rimar, vê em cima do verso que compensa. Comédia na seletiva não brota. Cê sabe que pra mim cê não passa de ser um boroca. Nós é skate large, o bagulho é pique e um Tony Hawk. De Rex pisa no verme, o barulho é Krauk. Isso que faz, calma parceiro. Mas segue tranquilo porque eu sou verdadeiro. Eles cortaram rima aí, freestyleiro. Quero ver mandar seu verso, eu já cansei desse papinho. Então abre o seu ouvido que você vai escutar. Cê falou da minha vida, do que eu vou conquistar. Ah, na moral meu mano, eu vou passar borracha. História merda é o caralho que eu orgulhei no acha. Tá ligado? Então escuta, falta trua. Falar, mandar minha história não vai engrandecer a sua. E tudo que cê faz é improvisia crua. Ajuda o cachorro, ignora o morador de rua. Então é assim que aqui eu vou rimando. A vida de um cachorro não é mais que um ser humano. As duas são importantes, igual eu, igual você. E se cê não acha isso, na moral vai se fuder. Então cê tá ligado? É isso que eu te digo. Hoje eu vou separar o joio do trigo. Então firmeza, faz assim meu chegado. Eu não te chamo mais de humano, só te chamo de arrombado. Talvez você não me conheça, e eu mostro que eu faço avancídio. Eu sou muito, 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 muito mais do que tá lá nos vídeos. E agora eu vou te provar, e o questionamento trajadão de fé. Sou eu que vou questionar, qual Maria que você é? Você é Maria estrela, Maria que rima, Maria daquelas, daquela com as outras. Você é Maria que faz uma boa, ou você é Maria das que vai com as outras? Agora eu respondo, sabe meu mano pesado, rima e argumento facilmente eu chego expondo. Eu te conheço, só que eu não quero mais saber da vida pessoal. Eu quero saber de rima, o que que você vai mandar aqui no instrumental. Eu, Maria que eu sou, eu te digo aqui no fim, né? Maria estrela que vai com as outras, eu sou a Maria que mata MC. Faço meu trabalho, quem sabe meu empenho. Você não tá entendendo, não tem problema, vovozinho, pra você eu desenho. Se você isso eu mostro, eu quero te conhecer. Eu quero vir na batalha, dar o meu melhor, mostrar o que é o RAP. Mas tudo bem, já que você não entendeu, você quer saber se eu sou underground? Agora você vai receber tudo que você merece no terceiro round. Cê tá ciente que agora eu te amasso, você vai sair dessa trilha. Qualquer da fita já ficou em choque, tava dando um salve pra sua família. Mandando as últimas palavras, se despedindo, porque agora cê já era. Cê tá ciente que não adianta pagar de louco, que eu sou bem mais fera. Não, eu não falei que você era o meu pai na trilha. Eu não dei um salve pra família, tô dando um salve na minha família. Se é que cê tá entendendo, agora você passa mal. Tem família assistindo em casa e tem família perdendo a final. É que tá vendo porque a família é nós dois e meu parceiro que vai vencer esse embate, nós só vamos descobrir depois. Porque aqui vai vencer quem conseguir mandar a melhor rima. E não adianta, aposta no preto, mas não se confunda só por melanina. Toda essa cê fala da melanina. Aposta no preto, não confiando só na rima. E sobre a melanina, eu tenho que dizer: assista o teto preto que eu causei em você. De novo o teto preto, essa é forçada. Parceiro, teto preto é moleque novo na balada. Aqui é minha família, mas você toma um pau. Aqui cê rima e paga de brabo, teto preto é na default. E aí, se eu tiver na default, se tiver teto preto e tiver passando mal, veiaco quer julgar o novinho na balada. Se não pagou minha droga, cê não pode falar nada. Aí eu vou dizer, eu não paguei sua droga, engraçado, nem você. E aí, é meu parceiro, na moral. É meu filho, passou mal, pai te ajuda, lambe um sal. Só que agora a rima é a mesma. Eu tô usando sal pra tacar nessa lesma. Até porque, mano, eu tenho conteúdo. Eu usei droga dos outros. Quem tem amigo tem tudo, porra.
Outro que gosta de encaixar no beat, mas pra mim eu acho isso comum. Nós somos o trio que gosta de fazer algumas rimas, sem rima pra ti, não se encaixa em lugar nenhum. Só dentro da roda, quando o beat estrala, se cê não entendeu, por isso entrave. Você bateu um em vez de fazer o teu gol, não tá entendendo? Eu bato na caixa, cabeça igual grave. Nós é o trio que gosta de vir aqui, colar na batalha e fazer algumas rimas. Esse é o trio que só fica mandando um flow pra ver se a plateia coloca a mão pra cima. Só o conteúdo é uma rima da hora, o flow passageiro, porque o flow é legal. Flow nunca vai ser conteúdo arrombado, por isso que o Lil Pump nunca vai ser Mano Brown. E o quê? Eu pergunto por quê? O reataque com certeza vai acontecer. Grita para o flow, pra encaixada, fala o wow, mas essa porra desse flow nem é difícil de fazer, você tá vendo como que acontece. Por isso que o Big Mike sempre vai passar a maior ideia. O problema de vocês é que você não foca na rima, e você só é famoso pela onomatopeia. Onomatopeia que é o acabou a sua vez de vencer. Por isso que quando eu rimo eu pego o microfone e ela é como uma espada que passa e corta você. Então demorou, não tô entendendo nada. Eu te falo que esse é seu erro. Continuem assim, encaixando no beat, enquanto eu encaixo o corpo desses três otários no enterro. É, realmente esses caras eles são fracos, eles só vão rimar com a onomatopeia. Mas aí é difícil, batalha com MC que só grita ah, e não manda uma ideia. Mas já que é pra gritar ah, então aê, i, o, u. Aê, i, o, u. Breno, JP e Vic, isso mesmo, vai tomar no cu. Mas a rima foi uma bosta, cê não animou essa festa. Então você tenta vir fazer o flow, só que infelizmente essa punchline não te resta. Nego não me testa, eu invado o CPC. Heroes, heroes, heroes. Mano Brown nunca vai ser Lil Pump, te mato. Heroes, heroes, heroes. Guri fala de futebol, é que cê sabe que a rima é verdadeira. Na minha vida eu sei que eu tenho que ir em campo, se um dia eu passo na peneira. Então cê sabe que aqui na sua frente, com esse microfone, esse é o seu problema. Se eu passei na peneira, eu faço o gol, eu faço valer a pena. Eu me sinto Hunter x Hunter, é por isso que eu sou o Mano Under. A gente não é o trio do flow, a gente já ganhou do trio do Black Panther. Fica calmo, aliado, cê tá parado, sabe que eu vou te dizer. O Lil Pump não é o Mano Brown, e o Basque nunca faz gelo. JP que vai bater, que vai travar, desenvolver, que grita, ah, que grita, é que vai matar. E cê vai perder, cê vai acabar, cê vai correr, vai derramar, vestido break agora. Agora é revestir ou pá, lembra o nome do cara, é JP, caralho. Quem tá é nós. Não sei se tem mais, mas você vai apanhar ou você vai aprender. O nome do trio é Breno, Zic, Vi e também JP. O assunto era até futebol, então agora eu rimo pra vocês. Nessa batalha não é Super 11, ganhamos, hoje é o Super 3. No beat que é o que do trick, até o dente cai, não tô xilique. Cê tá ligado, nós não decora, nós não era o corredor, quem saiu correndo agora? Eu não saí correndo, agora vai se fuder, eu tô na tua frente, aí vai fazer o quê? Eu sou corredor, ele é uma piada, eu vou sair correndo da merda da tua decorada. Yeah. Ele não rimou, só travou. Falou da vez decorada, mas eu faço tudo de improviso e joga a rima na sua cara. O Pedro Trick rima em brasa. Ei, chamo eu, busco seu filho, leve ele pra casa. Eu tô te respeitando, Samuel, você é foda, moleque. Eu te amo, chama o Samuel, que ele vem te bater. Samuel, Croy, eu vi, bem melhor do que você. Não. Então pode ir pra escroto, agora ele quer vir falar do nome dos outros. Eu prefiro Croy, que eu vou te dizer. O prego é preto quebrada, não é um playboy igual você. De novo, de novo. Mano, decorada, você não tá vendo o que você tá perdendo e é por isso que salva a vida. Calma, calma, calma. 3, 2, 1. Primeiro ele cita os outros, depois eu que sou o cuzão. Primeiro você é um escroto e não exerce sua função. Falou até do meu erro, pro meu erro
hoje eu peço perdão. Pior que atirar no irmão é atirar sua pedra e esconder sua mão. Não, eu não escondo a mão. Eu tô botando a cara aqui no palco, porque ele é um vacilão. Nessa vida você não desalto. Sabe por que respeito o Samuel do improvisado? Eu só respeito o preto, ele fala que é um sabota de delineado, pô. É, pode pá, rapaz. Ele nem passa delineado, a namorada dele não faz. Ele fala até de Samuel, e é por isso que você é um chacota. Samuel com o Siri na cabeça, o autor da sua derrota. Bate palma, Batalha da Norte. Tá ligado? Hoje aqui tá no sapato, eu sei. Você falou que é espetacular, só que hoje passa mal de espetacular. Eu sou lindo do Homem-Aranha, prefiro Tobey Maguire, porque eu sou original. Então, que eu sabe que hoje eu já chego, já bato na cara. Até porque eu vou provando, mano, que a verdade hoje aqui é o cara. Então você sabe bem que eu vou além. Até porque hoje não pega rede, hoje você tá fudida. Na batalha da perdida, você vira Homem-Aranha que eu te toquei na parede. Depois, simplesmente pelo fato de que eu faço improvisação, você sabe que você vai à lona. Não já batalhou três vezes, hoje é meu terceiro dia, eu ressuscito e entendeu como funciona. Hoje eu te mostro que você é muito chato. Tudo que você faz é fazer um forçado. E eu mostro que você tá ultrapassado. Você é um gibi, você é uma história. E é por isso que eu tô nesse microfone. Me chame de Mary Jane, eu não sou protagonista, mas a plateia não esquece meu nome. Comigo, você sabe, você se fudeu. Depois dessa batalha, você vai conversar com Deus. É por isso mesmo, eu tenho diretriz. Antes de falar dos títulos, faz metade do que eu fiz. De palma, família. E agora cê toma na cara. Tá pensando que é moça, vai tomar uma pá de porrada. Cê sabe, contra o Prado não arruma nada. Nem se pegar seus 10 pontos, cês me tira da jogada. Cê pode correr atrás, porque o Prado te bate e tira a sua paz. Eu tô na guerra, cê sabe que cê não arruma nada. Não pense que eu vou ter pena, porque eu vou ter tonelada. E é porra, eu vou te atropelar, tá de toca, atropelo mesmo. Eu vou te mastigar, cê tá procurando Nemo. Falta a nadadeira pra nadar, não tem como correr, melhor cê se esgueirar. Não vou esgueirar porque na verdade você não faz. Mandando o flow do Breno, cê acha que é eficaz. Só que parceiro, realmente essa improvisada vai ter que fazer duas voltas pra carregar tonelada de rima que eu venho mandar aqui no PI. Na verdade
fazer fluir. Parceiro, cê entende que essa é a rinha. Breno, cê é rei do Detroit, só que eu sou a rainha. Na verdade, parceiro, essa é improvisada. Eu não quero te amassar, só quero entrar na jogada. Por isso mesmo você, eu venho pra rimar. Se você não sabe esse flow, eu posso vir pra te ensinar. Você é destaque, porque quando manda rima faz bom improvisado. Mas eu vim te avisar que eu vou te bater, porque você tá mal acostumado. Você é mal educado. Por isso que agora, meu mano, pode ter certeza que sua cabeça agora eu já vou voltar na minha mesa. Não precisa vir me encarar. Você sabe que agora eu faço de free. Pode ter certeza que eu vou matar. E você encontrando qualquer MC, você é debochado para caralho. Isso daqui eu percebi. É, criança já passou da 10 horas. A hora que ela vem se te volta pra dormir. É, pode ter certeza que no segundo round eu termino de acabar com você. Só que na verdade, mano, você tá ligado que o bagulho é diferente. Ela pediu pra eu parar de parar e no final de tudo travou na minha frente. E eu já vou mandando agora, meu mano, você tá ligado que agora eu tenho bola no cartucho. Ela falou pra eu parar de cantar e eu olhei para o prédio de luxo. Só que na verdade, mano, você tá ligado que cê desanima. O moleque foi do lixo ao luxo, por causa que o luxo é minha rima. Mas eu quero essa que eu vou mandando agora no freestyle, por causa que eu tenho meu free. Ela vai vir jogar no segundo round, tá ligado que essa é a parada. É a rainha do Tchulala, virou a rainha da decorada. Bate palma aí, bate. Você tomou carrinho porque você tomou comprado. Não adianta falar muito que eu se concentro, você tá desqualificado. Se você não morrer de hemorragia, você vai morrer de desgosto. Eu não sou quem quer brincar a batalha, mas hoje eu vou literalmente te tirar do seu posto. Morri poucas, eu não me importo. Tá ligado que eu sou diferente? Você é um breakout, eu vou fazer um burnout. O bagulho vai ser na sua mente. Que eu não me importo com nada. Hoje eu deixo a roupa empilhada. Onde tinha espaço e tava vazio, hoje eu lotei a minha sala. Eu lotei a classe da sua escola. Tem vários alunos me assistindo. E é por isso que você não tava me assistindo errando. Porque eu sou inspiração pros meus meninos. Você vai ao nocaute, eu tô desfalecado, mas eu que exalo a luz. E tudo é que eu rimo, sabe que eu declino, não vai ter como você me falar. Você tá falando até de escola, sinceramente sabe que nessa escola você vai reprovar. Até porque não vai ter como, sinceramente, sinceramente você sabe que agora eu vou dizer. Se eu botar o meu filho na sua escola, ele vai ter desgosto de aprender com você. Porque você fala muito, mas pouco você faz. Você tá rodando na minha frente mesmo, você tá achando. Aí meu parceiro, que eu tô peidando, eu já faço a rima, meu parceiro. Você falou que é o prado, que você é o inimigo, aqui eu vou além. Parceiro, você pode ser o bravo da norte, só que lá na zona sul, otário, você não é ninguém. Agora quando o padrão na final, você vai ficar no chão. No chão! Porque todo mundo podia analisar que você tá na contramão. Você acabou de passar e não devia ter passado não. Acabou de ganhar o terceiro round do carro, mandando um bom round de vacilão. Porque eu acabei de ver, jogando o corre do próprio irmão. É da hora quando não é, você que tá sujando sua mão. É da hora, né? Ganhar uma batalha falando sobre monetização. Depois dessa batalha vai criar o seu canal, porque aqui ninguém vai ver uma reação. Porque o padrão vai ter que bater em você. Tá ligado, meu parceiro, que você foi vacilão. E agora é bom você aceitar que você se encontrou na maior situação. É a maior boqueta da sua vida, que a sua alimentação é comer na minha mão. Então, pode vir que eu tô com fome, ô seu vacilão. Já que é o maior problema da minha vida, eu com rima a sua maior solução. Então isso mesmo que agora eu vou te bater. Por isso agora, mano, sabe que você se prepara. Eu bati no jurado que fazia a reação. Você assistiu aí e pegou o papel do cara. É isso mesmo, analisando a batalha, mano, vivendo a minha punch. Você já não se garante, por isso que agora, mano, eu vou mostrando que você é irrelevante. Não sou iniciante, te bato nesse instante. Agora nem meu mano, por isso que eu sei. E eu já vou avante, já que é pra analisar o round do Prado. Todos eles são assim, tem só uma punch. Mesma terminação, sempre uma fita do que você. Falando de matar ou de morrer. E na verdade, mano, quando você ganha, geralmente tem uma pica na panela pra você. Só que hoje isso não vai ter. Por isso, hoje nós
cansei de perder em final e pela primeira vez é o dia que vice-versa. É isso mesmo, é bom eu estar no chão pra eu olhar em volta e quem vai, ver quem vai estender a mão. Você bota seus tracks pra jogo, mas se você tá achando que você ganha do play, caute, e do dobre você tá louco. Sabe por que eu sou tipo jogador? Não vai ter como sua rima na seca. Não vai ganhar de nós depois dessa porra, você vai sair careca. Ele não sai careca porque eu sei que ele é resistência, forte. Como moleque da minha quebrada, eu sei que tu é resistência, corte. É o que eu dou no seu pescoço, mas cê sabe que eu vou até amanhã. Se você tá atrás da lourinha, não posso fazer nada, ô Tarzan. É, e eu entro nesse beat e olho nos seus olhos e a verdade. Eu sei que quando a gente tá aqui representando a nossa cidade, muito verdade, só que na minha frente agora cê vai perder. Muito obrigado, mestre, por cê ter me ensinado. Eu vou usar que eu aprendi com você. Aprendo já com você, você sabe que agora eu tô improvisado. Logicamente aprendo com prêmios, o melhor de Guarulhos tá brotando do lado. Você se perola no seu pescoço, só que cê é inteligente. Se essa porra é pirata do Caribe, perola negra te amassando na sua frente. Amassando na minha frente, mas eu percebi que a fase não passa. Você é igual perola negra, eu te coloco dentro de uma garrafa. Você disse que eu sou seu mestre, realmente eu sou seu sensei. Eu te ensinei tudo o que eu queria, mas eu te ensinei tudo o que eu sei. Esses caras é hipocrisia, cê falou de pirata, seu flow é pirataria. E quando eu tô rimando, tudo vai pelos ares. Pirata, eu sou de Maia e navego sete mares. É, entendeu que eu corto feito um canivete. Eu sou um pirata nos sete mares, me deram um pincel, vou pintar os sete. Mas você vai perder, sabe por quê? Mano, você é um demente. Michelangelo só liga para sentimento e esse cara nem controla propriamente. A própria mente, é por isso que eu percebi que não é possível. Você sempre tenta mandar rima, mas eu percebi que isso é inadmissível. Eu não coloquei o dead pra jogo, eu tirei o bucket, isso é incrível. Eu só boto os dead pra jogo quando a porra do oponente é de nível. Bate palma, né, da noite. É isso, rapaziadinha. 31 minutos, mais ou menos. É, quase 32 minutos aqui. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixa nos comentários, top 5 ou top 10 MCs. Agradeço você de coração pelo apoio, pelo carinho, rapaziadinha. É isso, tamo junto, é nóis. Falou.